O gabinete, viu, de gestão integrada, lançado pelo prefeito Marcelo Vieira, entrou com tudo ontem para receber sugestões. Na verdade, é um estímulo, viu, a denúncia. Você sabe que, você que está me ouvindo, de repente você conhece algum caso de crianças que são exploradas. Escuta crianças chorando e tem até algumas informações importantes. De repente você inibida, não passa informação. Então agora você vai ter um canal que vai estar aberto realmente para todo tipo de informação que possa levar a criança à exploração, ao consumo de álcool, ao consumo de drogas. Enfim, o gabinete está integrado e me parece que essa semana começa a trabalhar com força. É isso, Luiz? Isso mesmo, os membros do gabinete de gestão integrada nas ações de proteção e defesa da criança e adolescente que tomaram posse na semana passada começam a desenvolver as primeiras ações no decorrer desta semana. A meta das ações integradas é ampliar a proteção aos jovens com problemas relativos a drogas, abandono pelos pais e conflitos dentro e fora de casa. Várias sugestões estão sendo apresentadas, entre elas o aumento de postos de coletas de sugestões e denúncias anônimas sobre a questão, além do uso de ferramentas eletrônicas como a própria internet. As denúncias serão importantes para o sucesso das ações. Uma delas, a ação prioritária, será o trabalho de campo. Os órgãos integrados no programa vão disponibilizar equipes para realizarem blitz em locais onde jovens se concentram, principalmente em baladas e clubes. Tá aí, portanto. Então, seria muito importante realmente o trabalho, viu, em campo, porque isso certamente vai fazer com que as pessoas elas tenham um pouquinho mais de cuidado. As pessoas, por exemplo, têm um bar onde se concentram os jovens, tomar muito cuidado ao vender a bebida para o maior que entrega para o menor. Então, o dono do bar pode ser responsabilizado. Me parece que o doutor Silvio está interessado realmente, juntamente com o prefeito Marcelo Bieri, de fazer aí o gerenciamento desse grupo, né, que está gestando essa situação. Viu? Isso eu é acho muito que importante. Um órgão dá o respaldo ao outro, né? O respaldo que faltava nessas ações. As ações precisariam ser coordenadas. Então, a partir de agora, já nessa semana, começando as ações práticas, a fiscalização, exatamente, acho que Araraquara pode dar um passo importante na questão da preservação dos direitos da criança e do adolescente.